qual a melhor orientação para canteiros de agrofloresta? A melhor orientação é do método da agricultura da abundância. É. Você vai trazer as melhores condições, tá? Você vai trazer tanto os princípios da agrofloresta, como os princípios da agricultura sintrópica, os princípios da agricultura biodinâmica, os ritmos astronômicos e a minha experiência, tá? Ao longo aí de 11 anos de prática e de vivência, trazendo todos esses pilares, compactando nesse método para que você também possa plantar de forma abundante, tá? Mas eu acho que você quer falar aí sobre posicionamento, tá? O posicionamento dos canteiros, se é norte-sul ou se é leste-oeste. O indicado é mais no norte-sul, que aí você consegue trazer de forma mais homogênea a luminosidade do sol para o seu sistema.